Na última semana, a CAB, Águas de Pontes Lacerda, realizou mais uma implantação de rede de esgoto, desta vez contemplando os moradores do bairro Santa Cruz. Esse aqui é um atendimento, uma reivindicação antiga né, do nosso vereador Hildo, né, conhecido popularmente como Gelo, é, região aqui próximo da, da, da residência dele, isso aqui é a, a rua é, Virgínia Zambruja, é, abaixo da Avenida Paraná, que não tinha rede de coletora de esgoto. Né? É, foi reivindicado A gente colocou no plano de obras é, Não conseguimos colocar no plano de obras do ano de 2012 Mas logo agora no início de 2013 é, Contemplamos essa, essa rua né Fizemos aí aproximadamente 400 metros de rede de coletora de esgoto Praticamente deixando essa parte do Parque Santa Cruz é, Com toda a rede de galeria de, de coleta de esgoto pronto né? essa, essa região é subdividida pelo córrego é, Buriti então, essa parte do lado do centro da cidade já está pronta, toda a rede coletora é pronta, todas as residências que ainda não têm a caixa de coleta à sua disposição, a partir desse momento é só procurar o nosso escritório comercial e solicitar a sua caixa de ligação, porque a rede já está pronta para atender, é, coletar o esgoto das residências e levar para tra tratamento. Cerca de quantas famílias estão sendo atendidas nesta obra? Bom, aqui finalizando essa obra, a gente tem aí mais de, de, de 60 famílias sendo atendidas né, com a rede coletora de esgoto. Isso é qualidade de vida e a saúde para a nossa população Pontes Lacerdense. A implantação foi através de um pedido antigo do vereador Guelo, que acompanhou a implantação da rede e agradece à empresa pela disposição em beneficiar os moradores do bairro. Essa, a gente, essa reivindicação que eu fiz ao o, o Marcos, que ele é o responsável pela, pela CAB aqui em Ponta e desde 2012 eu venho pedindo para que seja feita, mas como é, é, eles têm todo um planejamento, só esse ano foi possível. Então, essa é a função do vereador, de, de, de ajudar, de, de reivindicar, e isso aqui vem suprir a necessidade dessas pessoas que aqui vivem.